Bom, hoje é dia de fazer uma coisa diferente que já tem muito tempo que eu não trago aqui no canal. Dicas de CS2. Bom, há muito tempo, desde que iniciou esse canal, eu venho trazendo dicas para vocês, tanto para aumentar FPS, tanto para melhorar o desempenho, melhorar dentro do CS. Tem muito tempo que eu não trago. Então, galera, decidi trazer para vocês no vídeo de hoje um mapa de treino chinês. Para quem não sabe, os chineses aí são muito conhecidos nos jogos aí, porque são bons. Então, para eles serem bons, tem algumas coisas aí que eles utilizam, que são muito treino, um treino árduo, né? Um treino pesado e um treino que dê certo, né? Então eu decidi testar esse mapa chinês que saiu aqui, que tá prometendo ser um dos melhores mapas de Pre-Fire. O que é Pre-Fire? Pre-Fire é você fazer o seguinte: você, tipo, já sabe onde é que tá alguém, entendeu? Tipo, vamos pôr aqui um player, e você já chega, ó, no Pre-Fire, tá ligado? Você já sabe que tem um player ali, ó, você já entra no Pre-Fire. Aqui é a mesma coisa, você já entra Pre-Fire. É assim que funciona o famoso Pre-Fire. Então, o que a gente vai fazer aqui nesse vídeo? Hoje a gente vai testar esse mapa e vou explicar pra vocês. Mesmo esse mapa sendo um mapa chinês, ele tem a opção de você escolher aqui, ó, português, tem espanhol, tem vários outros mapas, outros idiomas aqui, que eu não vou ficar citando todos, mas quem quiser utilizar pode ficar à vontade, certo? Bom, aqui a gente temos também algumas coisas aqui, ó, o Rainbow Bot, Arma Infinite, que é basicamente a munição infinita, ó. Ela não acaba. É, Clear Decal. Isso é muito bom porque é o seguinte: isso aqui é pra quem tem RPC fraco, baixo desempenho, e fica marcando, tipo, sangue, essas coisas assim dos bots, tá? Então, vamos lá então. Bot Armor. Aqui é pra o bot ter colete, né? E você pode escolher entre Deagle, AK e AWP pro bot. Escolher também o bot, se ele pode ser inofensivo, normal, difícil e uma palavra aí que não é tão legal. Então vamos fazer o seguinte. E aqui, galera, ó, você pode escolher a sua faca. O mais legal nesse mapa é que você pode escolher faquinhas também grátis, tá? Se você, por exemplo, quiser uma carambite, você marca aqui a carambite, ó, e pode ter uma carambite, tá? Não precisa você ficar utilizando skin changer não, cara. Tem várias formas pra você testar uma faquinha nova, etc, tá? Aquela fraquinha que tava ali era minha mesmo. Então, pode escolher se você quer de AK, de AWP. Eu vou ter que começar de Deagle, rapaziada, porque esses bots são muito hardcore. E olha, aqui também tem USP, Desert, AWP, AK-47. Você pode escolher o que você quer. Se você quer também M4, MP9, vamos colocar aqui AK-47. E vamos fazer o seguinte, iniciar a formação. Aqui é o seguinte, deixa eu explicar pra vocês. Vocês estão vendo aqui no mapa? Aqui tá mostrando basicamente o que você vai precisar fazer no mapa, tá bom? Esse aqui é o mapa da Nubes e você vai precisar fazer esse trajeto. E dentro desse trajeto, você só vai passar ele se você conseguir concluir a fase de matar os bots, tá bom? Então vamos lá, então, vamos testar então essa primeira play aqui. Mano, lembrando, os bots ficam muito expostos. Então, assim, se a gente não souber, a gente vai tomar, mano. A gente vai tomar, ó. E os bots são bons, como vocês podem ver, tá ligado, mano? Os bots são extremamente bons, velho. Olha. Eu já fiz um, dois, e esse será o terceiro sorteio do canal. Dessa vez, será o sorteio mais caro. São mais de 13 mil reais em skins. Para todos os usuários do cupom DNXCSGO. Além disso, vocês irão ganhar 10% de bônus, mais 3 reais somente de usar o cupom. Fora os bônus do evento. Então use o cupom, faça o seu depósito utilizando o cupom DNXCSGO. Entre no link da descrição e ative a sua participação no sorteio. Serão 3 facas lore. Isso será a sua mudança de vida. Então, boa sorte a todos. Vamos ver se tem aqui. Opa. Sabia que ia ter aqui. Tá. Nossa senhora. Quase que eu tomei uma lapada, mano. Com certeza ia ter CT, né, velho? Vamos devagar, rapaziada. Pra gente tentar passar esse mapa aqui. E tentar ir treinando nossa habilidade. Olha, mano, tem CT aqui, velho. Caraca. Se a gente tomar HS, rapaziada, a gente morre, tá? Se a gente tomar HS, a gente morre, mano. It's ok, it's ok. Passamos, tranquilinho, não morremos. E temos o seguinte, rapaziada. Aqui é roubo de vida. Como vocês podem ver, eu não morri, porque eu tava com roubo de vida ativado. Se eu desativar isso aqui, acabou a minha graça. E você pode sempre estar piorando. A gente tá jogando no modo normal, os bots de Desert Eagle. E, mano, tá, tipo, na minha concepção, tá difícil. Comenta aí o que você acha, mas na minha concepção tá bem difícil. A gente vai tentar outra formação. Vou selecionar outra faca. Eu vou pegar aqui uma M9. Caraca, tava com saudade. Saudade de jogar de M9, mano. Vou pegar uma M9 pra mim, velho. Tô com baioneta, mas não baioneta M9, tá? Então você pode escolher aqui, ó. Local.
também, né? Aqui, ó. Aqui a gente pode escolher esse aqui, ó. Pra entrar no Bomb B, pra ir do CT pro Bomb A. Vamos fazer o seguinte. Vamos selecionar qualquer formação aqui e vamos ir. De TR quanto CT você pode escolher. Iniciar a formação. A gente vai de AK, deixa eu ver. A gente pode ir AWP, pode ir de AK. Vamos de AK de novo, pra gente testar, pra ver se a gente tá bom. Ou se a gente não tá, né? Então vamos lá. Já começou. Nossa, mano, eu não vou passar, velho. Eu não sei se eu vou passar isso aqui, não. Não é possível. Olha, não tem aqui, mano. Olha, muito difícil, velho. Caraca, mano. É muito difícil, velho. Eu não posso tomar um tiro sequer, velho. Vai ter aqui, certeza, ó. Ui. Caraca, mano. Nossa, que susto, velho. Tá muito difícil isso aqui, mano. Eu perdi o caminho, velho. Ah, tá. O caminho aqui, ó. Ai, morri, cara. Não, eu tô falando pra vocês, rapaziada, que esse negócio é difícil, velho. Vamos de AWP, velho. Ué, não deu. Ah, tá. Os bots de AWP, mano, que eu coloquei, velho. O cara é AWP aqui, ó. Você pode escolher AWP. Mano, é muito legal esse treino. Você fazer toda vez antes de você for jogar, tá bom? Tipo, mano. Oh, isso é muito difícil, velho. Aí você vai começando a saber os picks, você vai abrindo mais certeiro, né, mano? Caraca, o cara não morre! Very, very difícil. Ai! Ai! Morri. Mano, os bots não erram, rapaziada. Os bots não erram. É isso que eu tô falando pra vocês. Então, tipo assim, guys, esse é um mapa de Hyperfire. Você pode ir jogando aí, pode ir testando. Eu gostei muito desse mapa por questão disso, tá? Que, tipo, é Hyperfire, mano. Você, toda vez que você for jogar algum CS e fazer um Hyperfire, fazer um treino assim, com certeza você vai se desempenhar muito bem nesse mapa. Mapa não, no CS, né? Bom, agora, Danny, me explica aqui. Como que eu vou conseguir entrar nesse mapa? Então, eu vou te explicar. A primeira coisa, rapaziada, é você vir em comunidade, certo? E oficina, dentro do negócio. E você vai pesquisar aqui, ó, tem aqui, ó, seus jogos. Você pode escolher seus jogos, você vai ter o CS, então você clica aqui no CS, tá bom? E aí, galera, vocês vão perceber que ele é um dos terceiros mapas que já tenho de Hyperfire, tá bom? Só que, tipo assim, por que que eu não vou deixar o link aqui pra ficar mais fácil pra vocês? Vocês vão falar, pô, Dani, deixa o link, é mais fácil. Eu não vou deixar porque aqui, ó, no caso, esses mapas chineses que estão saindo, só de você entrar aqui, você já vai chegar bem fácil. Cada mapa é um mapa. Como assim, Dani? Tem o mapa da Dust 2, tem o mapa da Mirage. Então, tipo, vocês podem fazer o teste aí, baixar qual mapa que você quer treinar. Então, só de você vindo aqui na comunidade, vocês já têm acesso a encontrar esses mapas. Ah, Dani, eu não encontrei esses mapas. Você pode digitar 5E e Prack, tá ligado? Tipo assim, você coloca aqui, ó, 5E, underline, você pode colocar o E, Prack, deixa eu ver aqui, ó. Aí, tá vendo? Aí vai mostrar todos os mapas pra vocês. No caso que eu tava treinando, era o Anubis, tá? Mas você pode, tipo, muitos outros maps que você pode treinar do jeito que você quiser. Bom, se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa o like aqui, se inscreve no canal, eu te espero vocês aqui no próximo vídeo. Grande abraço, valeu, falou e até a próxima.